Olha o pacotinho de maniva aí testada. Pra daqui a pouco derrubar ele, viu? Fica ligadinho aí. É, tu como é que se pilota? Tu viu como é que eu fiz? Aí é tem coisa, aí tem maniva. Só tem a senha assim, ó. Ih, danado! Poxa, apruma o carro, danado. Aqui, ó. Pacotinho de ontem.